Imaginemos um condutor reto. E aqui tem o polo A, aqui tem o polo B. Aqui será o meu ponto A e aqui será o meu ponto B. Aqui vai ser um polo positivo e aqui será um polo negativo. O sentido real da corrente elétrica, olha o que eu vou falar. Quando nós verificamos o sentido de uma corrente, é perguntado o sentido real da corrente elétrica e o sentido convencional da corrente elétrica. Convencional no sentido que nós admitimos que a corrente elétrica ela tem um sentido. O real é a maneira como a corrente elétrica, os elétrons, se movem dentro dos polos. E eu já expliquei isso. É do polo negativo para o polo positivo. Tá bom? Isso aqui chama-se sentido real da corrente elétrica. É o dos elétrons, né, por assim dizer. Consequentemente, o contrário vai ser o sentido convencional. Então, beleza. Então, qual é a diferença mesmo nisso daí? É que o campo elétrico, quando você tem aqui esse polo, está aqui o fio condutor de cobre. Que é o ponto A, potencial de A, que é o ponto B, potencial de B. Quando você coloca aqui, ó, polo positivo, aqui polo negativo. Então, quando você escreve o sentido convencional da corrente elétrica, o sentido convencional da corrente elétrica, ele indica o sentido do campo elétrico dentro do sistema. É para isso que serve o sentido convencional, para indicar o sentido do vetor campo elétrico desenvolvido. Apenas isso, tá bom? Sentido do vetor. Campo elétrico. Muito bem. Agora que nós já sabemos como relacionar esses sistemas, podemos entender o próximo caso. Já anotaram aqui? Beleza? Podemos entender o que significa agora circuito elétrico.